anatomia patológica é uma das áreas mais fascinantes da medicina. O Lisbon Pathology Update é um curso desenhado para médicos em fase de formação, mas também para aqueles que já se dedicam a áreas mais específicas desta especialidade. Este ano, em 2019, realizamos a sua segunda edição. Irá abordar 5 áreas da patologia. A patologia mamária oncológica, a dermatopatologia, em especial lesões melanocíticas e lesões linfóides, a patologia oncológica ginecológica e lesões hematológicas menos frequentes do gânglio linfático. Teremos também a abordagem da patologia do interstício pulmonar e de neoplasias neuroendócrinas do pulmão. As apresentações teóricas da área da anatomia patológica estarão a cargo de médicos patologistas do MD Anderson Cancer Center de Houston, que no último dia dos trabalhos dedicarão também toda uma manhã à apresentação de casos clínicos de dificuldade major. Algumas imagens desses casos foram previamente dispensadas aos participantes para que os possam discutir de forma mais envolvida e apresentar também as suas alternativas diagnósticas. A intercalar as intervenções das diferentes áreas da patologia, haverá palestras eminentemente clínicas numa perspectiva de que a informação médica ótima é aquela que se produz de forma integrada. Estamos empenhados em que esta iniciativa passe a fazer parte integrante do programa formativo da comunidade dos patologistas, quer nacionais, quer internacionais. Queremos também que o Lisbon Pathology Update possa acrescentar motivação e qualidade ao exercício da nossa especialidade. Por isso, contamos com a vossa participação.